Aí, garoto. Linda. Equipamentinho leve, varinha 12 libras. Estamos usando uma stickzinha da CMC. Uma 70. E olha aí, ó. Só não tem tamanho, mas o que é brava. Pera aí, garota. Pera aí. Muito bem. Muito bem. Aí, ó. Como é que faz, né? Hã? Aí. Vai pra vida, garota. Tá aí, pessoal. Essa é danada. Show, né? Continuamos os trabalhos. Aí, garoto. Só no visual, hein? Só no visual. Olha, olha. Vem aqui. Onde é que você foi? Sai daí. Sai daí, garota. É uma cavala, rapaz. É uma cavala, cara. Ai, não escapa, não escapa, não escapa, não escapa, não escapa, não escapa. Você tá muito linda pra poder escapar. Aí, boa menina, vem aqui, malcriada. Vem cá. Cá, vem cá, vem cá, vem cá. Rapaz, que coisa mais linda, cara. Que coisa mais linda. Olha aqui. Nossa. Eu vi as duas andando lado a lado ali, ó. E joguei a isca um pouquinho mais à frente. Linda, né? Hã? Maravilhosa. Maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Isso que eu digo, ficar em casa pra quê no domingo, Jesus? Né? Vou pescar. Pescar que é melhor. Agora sim. Aqui, ó. Tá bonito. Tá bem bonito. Vai lá, garota. Uia! Valeu, moçada. Olá, olá. Rapaz, e tal do equipamento leve. Ó, ó. Ô, garota! É uma loucura, meu amigo. Varinha de 12 libras. A briga é sempre muito boa. É, não resistiu a stickzinha da CMC? Uia, uia. A gente tá tendo que buscar ela lá na beira daquele capim lá, pessoal. Bem lá na beira. Vem cá, amadinha, vem. Opa, calma, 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 calma. Ó, já melhorou o tamanho. Aí, ó. Já melhorou o tamanho. Uma lua que Nossa Senhora, que não tem explicação. Peraí. Muita calma. Aí, show de bola. Aí, ó. Mais uma para coleção. Vamos largar ela aqui no capim. Valeu, garota. É nóis. Olha ali, ó. O tamanho da criança ali. Vamos ver se a gente consegue passar a isca próxima a ela. E ver se a gente consegue algum resultado. Ali, ó.
falhou. Falhou nada, rapaz. Vamos ver. Tamanho, cara. Caramba, mano. Nossa, que monstrona. Vamos, garota, vamos. Ataca. Vamos. Fazer um slow motion bem lindo seu. E ela tá rodeando a isca, cara. É grande, hein? Ó, ó, agora vem. O cara fica até meio sem jeito, né, rapaz? Não tem espaço pra poder lidar com ela. Tá cuidando do ninho dela. Eu não sei se aqui tem um caralho de uma cobra, se tem um lagarto. Deixa eu ver. É, deve ser um lagartão. Ah, mas teu ataque na superfície ia ser lindo, né? É, mas você não quer, então peraí. Peraí que eu tenho alguma coisa bem boa pra você. Então a gente tá vendo que aquela bitela que tá ali não tá querendo superfície. Eu vou colocar a bolita agora. Com a mesma característica praticamente de cor, né? Da stick que a gente tá usando. Que é uma meia água. E que muito provavelmente ela vai entrar. Não sei como é que tá a bateria da GoPro, espero que aguente mais um pouquinho, uma vez que eu vi que tava com 15%. Vamos aqui, ó. Cadê ela? Ali, ó. Rapaz, olha o tamanho daquela menina, cara. Eu não acredito. Olha lá. Olha, parece um tubarão vindo atrás da isca, mano. Faz, né? Vai mais pra baixo. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Vai, tubarão, vai, vai. Vai, tubarão, vai. Já vi treira difícil, mas igual essa daqui, olha. Agora vem, agora vem, agora vem. Ah, que coisa mais chique, rapaz. Nossa senhora. Só falta ela arrebentar o líder, cara. Ela enxarutou inteira. Ó, ela enxarutou tudo, cara, bolita. Nossa. Olha isso, cara. Equipamento leve, mano, tem suas vantagens. Calma aí, garota, calma aí, calma aí. Nossa senhora, rapaz. Aí, ó.
e ela com o liderzão na boca. Que traíra mais linda, cara. Ó. Show, né? Já deu teu show? Ambos já demos. O líder está todo poído na boquinha dela. Nossa senhora, fazia tempos que eu não vi uma linda dessa daqui. Caramba, cara, olha isso aqui. Equipamentozinho, 12 libras, levinho. E olha o líderzão aqui, cara, tudo poído, barbaridade. Que emocionante. Olha o tamanho disso aqui, rapaziada. Ó. E aí, como é que faz? É? Vamos soltar ela. Que ela muito provavelmente... ela tava cuidando do ninho dela. Pera aí, garota, pera aí. Olha isso aqui, rapaziada. Olha o tamanho dessa garota. Uns 50, muito provavelmente. Vamos dar a vida pra ela, que é onde é que ela merece estar, né? Olha só, bem na hora que eu fui soltar ela, a bateria acabou. Então agora, vai, né? Valeu, linda. Muito obrigado por esse espetáculo. Tem coisas que definitivamente é só na pesca esportiva que a gente vai ver. Seguimos.